O programa da Valmira conta com o apoio de Ótica Oise, 67 anos cuidando da visão do blumenauense. Elétrica Zata, atendimento personalizado, Rua Paris 190, Itoupava Norte. Biotec Ortopedia Técnica, protesista e proprietário Diogo Richards, Rua Alvin Schirader, 223, Sala 601, Blumenau. Salão da Dorli, Edifício Brasília, 7º andar, Sala 70. Olá, gente querida da TV Galega, boa noite. Novamente aqui com vocês, com o nosso programa e sempre, sempre procurando levar até você, nosso telespectador, o que existe de melhor em matéria de óculos e de ótica em geral, porque, claro, nós estamos aqui, como todas as quintas, na Ótica Oise, a ótica da família blumenauense. Boa noite, Mary, nossa modelo. Boa noite, Valmira. Prazer novamente estar aqui. Boa noite, Aline. Aline, que agora é nossa companheira aqui também. Tudo bem, Aline? E boa noite, nosso comandante aqui, o Jorge Valdrich, que é o proprietário da Ótica Oise. Tudo bem, Jorge? Tudo bem, Valmira. Boa noite a todos que estão nos assistindo. É isso daí. Estamos aqui novamente na Ótica Oise, no mês que é o mês dos pais, né? Que, aliás, tem mais um sorteio agora, no final do mês, um sorteio de R$500. Convido a todos que venham para a Ótica Oise. É, Dia dos Pais já passou, foi dia 14, mas o sorteio continua, né? Continua. Passe aqui na Ótica Oise, faça a sua escolha, compre um solar, ou então mude a lente, né, do seu óculos de grau, que temos aqui, modelos belíssimos, armações maravilhosas, super elegantes, modernas, e o Jorge Valdes, como sempre, batalhando, correndo e procurando trazer o melhor aqui para vocês, né, Jorge? Ah, sim, Valmiri, logo, logo estaremos inaugurando em Rio dos Cedros, que é o mês de setembro agora, até não tem uma data certa ainda, mas até final do mês nós inauguramos a nossa terceira loja, a Ótica Oise de Rio dos Cedros. Lá na Avenida Tiradentes, número 350, bem no centro de Rio dos Cedros. Que beleza! A preferência, segundo a Leia já me falou assim, seria a inauguração da Ótica Oise lá em Rio dos Cedros, para o dia 2 de setembro, mas a gente ainda não sabe, não, né, sabe, Jorge? Não sabe. É que hoje estive uns dias afastado, porque tive um problema de saúde, e aí atrasou tudo. Mas nós estamos acelerando. Vamos caminhando, aliás, vamos correndo, né? Correndo, né, Jorge? Vamos correndo. Mais as novidades, fala pra gente mais. Olha, tem muitas das novidades. Eu vou passar para a Aline e para a Mary, tem uma coleção nova, tá, que é fantástica. Divina coleção, por sinal. Eu vou pegar já o primeiro óculos que eu achei. Esse aqui eu vou pedir para a Valmira colocar aqui. A gente fala um pouquinho de cada das peças que elas estão usando. Eu quero usando. Que a Aline e a Mary agora falem e mostrem bastante coisa para vocês, tá? Eu só estou aqui para provar. Ai, ficou lindo esse óculos, gente. Não, esse é poderoso, né? Poderoso. Lembrando que essas peças já são todas novidades. Em breve vai ter a feira de Gramado e nós já estamos com as peças na loja para vocês terem o que há de mais moderno e mais atual do mundo do ramo ótico, tá? Essa, por exemplo, é uma Michael Kors, que a Valmira está usando. Olha a lateral dela, que é um detalhe vazado. Vazado em metal misturado com acetato, e eu amei a cor da lente. Essa cor dessa lente é muito diferente. É tão gostoso de usar. Não esquecendo de mudar a tonalidade. É verdade, Mary. Quem tem, ou mesmo até quem não tem grau, né? Mas normalmente quem tem grau e quer colocar no óculos de sol, a gente pode fazer a cor que o cliente quiser. Se quiser um tom nesse tom que já puxa um pouquinho mais pro vermelho, ou se quiser o cinza, porque isso é muito pessoal. Cada cliente tem uma adaptação diferente com a cor da lente. É, porque às vezes a pessoa olha, acha o óculos lindo, mas fala, aquela lente não é o que eu gosto. Aí tem a comodidade de trocar. Ao contrário desse, que ficou lindo essa cor da lente, né? Gostei. Uh-huh. E esse que eu tô é o Marc Jacobs. Divino esse óculos, eu achei muito bonito, diferenciado o design dele, né? Ele é um sextavado, mas num geométrico diferente. Eu me apaixonei realmente pelo óculos, é muito bonito.
Eu gosto de armação grande, né? Sim. E as marcas estão investindo bastante nessas formas geométricas agora. Diferentes. Os acessórios já estão vindo assim. E o óculos, ele também é um acessório de moda, além de ser uma saúde visual, com certeza, né? Então, assim, é uma peça que você tá super bem vestida, ficou maravilhoso mesmo no teu rosto. É um modelo moderno e tá fazendo bem pra sua saúde. E é muito leve também, apesar dele ser grande. Às vezes as pessoas acham que o óculos maior ele é pesado e não é. É muito leve. E eu preciso também sempre comentar aqui, explicar para o nosso amigo que está em casa, nosso telespectador, que esse barulhinho, esse murmúrio aí, são os nossos clientes aqui, viu? Que estão assim, ó, tomam todo dia que a gente vem aqui as bancadas e as atendentes, porque são clientes da Ótica Oise que não param de chegar, né? Estão ali, ó, as bancadas cheias, né? É verdade. Nós estamos aqui todos dias por eles, né? Então a gente fica muito feliz. A Valmira sempre deixa a loja cheia, tá? Além de tudo, porque o programa dela é muito assistido por todos os nossos clientes. Queria agradecer mais uma vez você estar aqui com a gente para dar a oportunidade da gente divulgar todas as nossas novidades. Ah, é uma alegria, né, Mary? Eu aprecio demais. A gente faz com todo grato, não se preocupa, não. Porque é sempre muito bom ver as novidades. Com certeza. E eu tô com esse daqui, que uma coisa que me impressiona bastante, a Ana Hickman, os óculos dela evoluíram bastante, né? De quando eles começaram para agora. Essa armação é muito moderna. Achei muito legal. Vem aquele filete no meio, que entre o acetato, que é uma tendência bem grande. E por dentro o óculos também é maravilhoso. Vou colocar para vocês verem. E esse daqui, muito ó, bonito. Até interessante, como ele é uma peça de acetato e tem o metal, ele tem as plaquetinhas, então quem tem o ápice mais baixo e quer uma peça um pouco maior, é uma opção interessantíssima. Bem fica confortável, muito confortável e super moderno, né? E ó, aparecendo novamente as formas geométricas, que isso é super em alta. Olha, eu sei, claro, que é a mesma. Aqui, a mesma modelo, só que é. Mark Jacobs também, ó, mesma pegada daquelas formas geométricas, o metal aqui entre o acetato. Essa peça é extremamente leve, é uma peça maior, só que ela não marca tanto o rosto por ser mais fina, né? E esse daqui eu vou. Valmira, olha esse daqui. Por dentro ele todo de dourado e por fora com o dourado e o preto junto. Ficou linda essa peça também do Marc Jacobs. Da laca preta. Preta. Ela deu uma leveza, né? Levantou o olhar. Muito bonito. É, o preto com dourado é assertivo sempre, né? É um modelinho que combina com tudo e fica super moderno. E assim, ó, nós temos a promoção das lentes, que você compra um par de lentes e ganha outro. Então, eu acho bem bacana, pode fazer uma opção no solar ou fazer um modelinho assim como a Valmira tá usando, fica uma peça mais fina, e fazer um outro acetato. Porque tem dias que tu quer uma peça um pouco mais estruturada, mais chamativa, e tem dias que é uma peça um pouco mais delicada, mais fina, né? Inclusive, esse que a Valmira tá provando ali, ele é ser travado. Quer dizer, é um modelo diferente e bem moderno. Eu estou aqui de modelo hoje, né? Hoje eu vou deixar as duas só conversarem. Eu também. Estou de modelo. E o público que está aqui, os clientes, né, que estão aqui adquirindo hoje seus a casa tá óculos. Cheia. Está lotada a casa. Eu já coloquei um Chiara. Chiara é igual. Que é maravilhoso esse Chiara também. Ele tem essa armação super leve, a cor dele eu achei muito diferente e também vem com essa pegada geométrica diferente da armação, né? Bem fininho, né? Só que um estilo maior. Sim. Também. Pode ser que teu rosto é mais fino, mas isso é uma coisa que a gente observa bastante também em questão de ângulo. Ele é uma peça grande, mas ele tá bem proporcional pro teu rosto, tá? Que é uma coisa que nós temos a consultoria aqui na loja para fazer o óculos de acordo com a personalidade do cliente e o formato de rosto, a altura da sobrancelha. Bochecha também é importante, que não pegue, não incomode. Exatamente, né? Eu queria que o Gustavo desse uma passadinha nas bancadas para o nosso público não pensar que a gente está fazendo onda, mas olha só, a loja está lotada, aliás, como sempre, né? E por isso que eu digo, não reparem o ruído.
Não é mesmo? Senão, o Câmara já disse, o Câmara disse, o Gustavo falou, ainda bem que você alertou Valmira, porque senão eles vão pensar que é a gente aqui, o Câmara que está. É por uma boa causa, o ruim, né? Vou deixar a Valmira provar isso, que você olha só. Com esses olhos verdes dela, vai ficar maravilhoso, né? Esses olhos verdes. Ai, meu Deus. Lindo. Bem leve. Trabalhar. Ela é muito leve. Ela é toda em ato cirúrgico. Você vê que ele é devido à qualidade do material. Sim, é muito leve. Velho, você ficou e eu coloquei esse branco, também é um Chiara. Maravilhoso, também muito leve. Com esse efeito gatinho, eu amo a animação que dá essa levantada no olhar, né? Porque a gente já não é tão mais jovem assim, então precisa daquela, aquele upzinho no olhar. Bonito, maravilhoso. Ele colocou aí, meu Deus. Lindo também. Uh-huh. O que eu achei muito bacana, parece um vazado, mas ele é no cristal, isso, né? Isso, eu ia falar, parece um vazado, né? Um disfarçadinho aqui. Também esse estilo bem gatinho. A Chiara, a gente tenta bastante procurar essa proposta que levanta a expressão do rosto, tá? Isso e é assim, nude é uma cor que ela não carrega, né? E fica super chique, eu acho bem clássico. Eu amei. Aliás, estou amando aqui a Mary e a Aline ali participando aqui da nossa mostra, do nosso programa. E os modelos são muitos, temos que dar uma paradinha para o nosso break, mas voltaremos já já em seguidinha. Dicas de rejuvenescimento e beleza para você. Doutora Edislene Viscardi, dermatologista e estética. Doutora Edislene Viscardi usa sempre os melhores e mais testados produtos em seus procedimentos de estética e beleza. Os mais de 20 anos atuando na área da dermatologia clínica e cirúrgica a credenciam para tal. Hoje eu vim aqui só para lembrar com essa foto de praia e de corpo de verão, né? Que passando agosto, a gente já tem que começar a pensar no verão para fazer algum tratamento se vocês querem não ter celulite, não ter flacidez. Porque tanto os bioestimuladores injetáveis que a gente injeta para melhorar a flacidez, como a subincisão que a gente faz para aqueles furos maiores da celulite, eles demoram 2 a 3 meses para ter um resultado mais completo. Então, o ideal é fazer em setembro para em dezembro, tá? Com um bom resultado, tá bom? Doutora Edislene Viscardi, consultório no Centro Clínico Santa Catarina, quarto andar, sala 402, telefone 3326-1088. Blumenau conta com uma nova clínica ortopédica, Biotec Ortopedia Técnica. Biotec é uma clínica especializada em próteses para amputados de membros inferior e superior, prestando atendimento exclusivo e personalizado, desde avaliação até a reabilitação completa. Técnico protesista e proprietário Diogo Richards.
Ortopedia Técnica, Rua Alvin Schirader, 223, Sala 601, Blumenau. A Elétrica Zata é referência no segmento de materiais elétricos por sua qualidade, segurança e por oferecer os melhores produtos certificados pelo Inmetro, contando com mais de 30 mil itens à pronta entrega. Atendimento personalizado, crediário facilitado, entrega própria e departamento de engenharia. Desde 1988, em Blumenau, a Elétrica Zata constrói relacionamentos de confiança e parcerias de qualidade. Elétrica Zata. Qualidade comprovada, satisfação garantida. O começo foi interessante porque, na época, para você abrir uma ótica, as exigências eram imensas. Eu fui funcionário por 37 anos da Ótica Oiz. Em 2007, eu fiz um acordo e comprei a loja. E nunca me arrependi. E até hoje, graças a Deus, eu só tenho orgulho dele. Parabéns, Ótica Oiz. 67 anos em Blumenau, 4 anos em Indaial. Ótica Oiz. Pois é, estamos aqui na Ótica Oise, nosso segundo bloco, para mostrarmos para vocês as novidades que o Jorge Valdres, proprietário da Ótica Oise, trouxe para nós esta semana. Né, Jorge? É isso. Quanta daí, coisa Valmira, bonita. Tem bastante novidade. Quero lembrar a todos que a gente tem convênio com o estacionamento aqui na Catedral. Quando você vira a Ótica Oise, estaciona na Catedral, desce as escadarias da Catedral, dobra à direita, você vai dar na porta da loja. E também não esquecendo que a gente está facilitando tudo em 10 pagamentos, no crediário próprio ou cartão de crédito. A forma de pagamento decide com as meninas na hora aqui na loja. Pois é, você querendo comprar o seu solar bonito, né? ou trocar o seu óculos de grau, seu óculos de receituário, venha direto para cá, porque as sugestões, os modelos, as armações, as melhores e mais modernas, elegantes, estão aqui na Ótica Oise. E eu estou muito contente que neste programa estamos contando também com a Aline, né? Que entende também tudo de óculos, assim como a Mary, as duas também participando. A Mary modelo, a Aline ali, comentando. E vamos lá, eu vou deixar mais esse espaço com as duas ainda, né, Jorge? É isso aí. Quero saber as coisas, né? Não, vamos deixar elas. A Aline agora está participando conosco. A Aline é minha nora, né? É a esposa do Luiz Antônio. Da família. É da família. Ela estava um tempo em Indaial. Aí eu trouxe ela de volta, porque ela já era daqui. Eu levei para lá, trouxe para cá e não vou levar para ver o certo. Ah, agora ela fica aqui. Ela tem que participar conosco aqui sempre, né? Porque é isso aí. Mas vamos lá então. Vamos ver então. Eu vou dar para você provar aqui, por gentileza, Valmira. Esse é um escadá. E ele é uma peça bem elegante, ó. Ele tem um olhar um pouquinho mais arredondado. E ele é mais da haste também, né? Que diferente a haste. Muito bonito. Essa mistura de material, ele realmente dá uma diferenciada na peça. E ele tem um tom marmorizado de bordô, assim. Então, fica neutro, só que ao mesmo tempo um pouquinho diferente. Pra gente fugir um pouquinho do preto e o marrom, que é o mais convencional, assim, né? E aí, já que você falou de escadá, eu vou pegar esse de solar, que esse quando eu olhei, tava. Aliás, você já tava de olho há tempo nele? Tava. Quando eu olhei esse óculos, eu achei muito diferente. A lente flat, que é um tipo de óculos que eu gosto bastante. E esse travessão em branco deu um charme muito grande na peça. Belíssimo, belíssimo. Muito bonito. Ó, o Jorge falou a verdade, a Mary tá sendo nossa concorrente, tá? Porque ela já tá ficando com mais óculos em casa do que quase tem na loja. Mas assim, quem ó, gente, dera. Quem segue a Mary, ela dá dicas pra como organizar os óculos, é isso, tá? Tô. Porque além de ter uma quantidade grande, a gente tem que saber cuidar, né? É porque se você não guarda ele direito, arranha a lente, é sim, caro um óculos, sim, né, de qualidade, é um investimento. E até a própria o óculos que é de grau, se você arranha, complica, sim, pra você com usar. Aham. Eu fiz uma dica bem legal com os dentinhos, não, eu achei ficou muito legal. E é muito prático pra, sim, você... É, pegar os óculos, porque, sim, eu tinha um problema de estar deixando assim, e aí pega poeira, e, ou arranha, derruba. E você que é uma pessoa que está sempre antenada à moda, sabe que
faz toda a diferença. A gente está com um óculos, bota uma roupa e coloca um acessório, que, assim, um óculos estilosão, como muda, né? Inclusive, hoje eu cheguei com o meu, vou até pegar ele aqui. Que o Jorge falou assim, que óculos diferente. Eu falei, claro, é seu. O meu é um óculos de grau. Agora já não é mais meu. É meu. Olha, e é um óculos de grau e é bem diferente. Uhum. Eu cheguei aqui, que você falou da parte do laboratório, eu falei, ó, eu queria uma lente assim, ó, nesse degradê. Você faz? Vocês fizeram idêntico como eu queria. É. Maravilhoso. Então, isso é bem bacana para quem precisa. Estamos um modelo que são três peças, que a gente tem aqui no interior da loja. E o desenho da lente foi você que escolheu. Sim, eu escolhi a tonalidade porque eu consigo usar ele tanto de noite quanto de dia, mesmo sendo um solar. Ele é um de grau que eu pedi que fosse um solar, ele me protege do sol, mas ele é muito levinho. E esse degradê ficou demais, esse óculos. Não tem uma pessoa que não fale dele. É, porque é uma tonalidade clara, mas com toda a proteção. Sim. Ó, tem... Ó, aqui, Aline estava provando, mas ela não falou da armação. E deixa que eu falo, que eu também achei linda essa armação. Ó, esse modelo aqui, ele é um Max Mara, ó, a haste dele já tem um cristal também, para valorizar realmente a peça. Ele é uma peça um pouco mais clássica, mas é aquela proposta de uma peça robusta para dar uma elegância no rosto, sim, né? É. Dá uma elegância, lembra-se muito da Chanel, né? Quando você olha sim, um óculos desse, é, da verdade. Coco Chanel, ela usava bastante esses óculos grandes. Ela é um ícone da moda, é, né? E essa, e esse degradê da lente também é muito bacana. Sim, é muito, fica cinza, confortável. Muito a gente confortável. Indica bastante para quem usa multifocal, né? Que é o grau de longe de perto, fazer o degradê, porque consegue ter uma nitidez bem grande quando vai fazer uma leitura. E esse daqui que eu coloquei de grau, achei uma graça, nesse tom muito diferente. Ele é muito jovial, né? Eu acho que dá um ar jovial na gente. Muito leve também e vem com aquela também pegada geométrica. Linda. Esse aqui sim, é o Marc Jacobs. Esse é o Marc Jacobs também. Maravilhoso. Esse tom rosé, com o... na armação ele é rosé e ele... ele rosé, mas ele é um... na armação fica bonito. Ele é um rosé, mesmo sendo rosé, ele é com aquele, aquela armação mais forte, né? Ela sim, chama mais atenção. Parece um dourado, é muito bonito. Ficou bem bonito. Vamos ver. Vamos lá, Aline. Aqui, vamos lá, Aline. A mulherada que gosta de brilho. Ah, ó, a gente gosta de um brilho, né? Esse aqui é disputado, tá? A gente já fez reposição dele duas que vezes. Lindo. Porque ele é uma peça diferenciada mesmo. Ele é todo com cristal Swarovski. E é uma peça da Michael Kors. Tá, ó, tem o MK ali, muito bonito. Um preto, nada básico, né? O que você acha, Aline? Ah, eu acho maravilhoso. Maravilhoso. Gosto muito do brilho, né? É, do brilho, da pluma. É. Esse modelo das outras cabanas, é muito... você está provando, ele é o formato do olho, olha ali. Ali. Aqui ele dá aquela, mesmo ele sendo mais redondinho, ele dá aquela puxada e esse marmorizado dele ficou muito moderno. Ficou, né? Moderno. É muito suave, bonito, mas também já parece um pouquinho mais armazenado. É, ele tem personalidade. Vomira, lindo, Vomira, olha só. Olha aqui que beleza. Ficou trabalhado, a mistura de tonalidade. É. Combinou muito com o tom da tua pele, ficou muito bonito. Vendo a mesma peça, elas têm um tom de cabelo um pouquinho diferente, como já muda. Por isso que é legal você vir até a loja para ter essa consultoria que a gente faz aqui, para ver o que é mais adequado para o teu formato de rosto, né? Porque ficou muito bonito também. Aqui com esse olho também, né? Não tem como, né? Exatamente. E falando, vamos lá, esse polo eu achei muito bonito. Ah, é uma marca diferente também e é bem estruturada, é um classicão, né? Essa peça a gente recebeu agora também, eu nem tinha visto ela, tá? Muito mas eu achei bonita. Maravilhosa mesmo. Ah, muito bonita, ele é muito confortável, ele pega bem aqui no nariz, muito bom mesmo. Ó, em primeira mão pra vocês, tá? Que eu aqui na loja não tinha visto, novidade. E quentíssima. É legal que, quando eu olhei, eu achei que ele era preto, mas ele não é preto, ele é um tortoise, né? Uhum. Um tortoise, por dentro ele é mais claro e por fora ele é um pouco mais escuro, mas muito bonito. E ele tem a lente verde, né, sim, Mary? Então, é bem assim, confortável. Tem clientes que preferem o verde, tem clientes que preferem o marrom. Então a gente sempre vê o que o cliente se sente melhor, a gente faz eles provarem aqui na loja para ter uma adaptação visual melhor, né? E esse aqui, Aline? Ai, que lindo! Ai, vou
Valmira, é injusto, né? Tudo que a Valmira coloca fica bonito. Esse ficou maravilhoso, porque deu contraste da cor do olho dela. Ficou muito bonito. Esse é um escadá. Esse é um escadá, já é a proposta no prata. E ele também tem as plaquetinhas, então assim, é um óculos que ele fica muito firme, ficou bem elegante, ó. Ele levanta a expressão do rosto, mas é um formato mais quadradinho também. Ficou muito elegante, haste em metal. É que essa mistura de material fica super bem, né? E confortável, né? Que você achou? É uma tendência bem grande, né? A maioria dos óculos vem com essa mistura de metal. Sim. Realmente ficou muito bom mesmo. Não, a Palmira prova fica muito. Fica, Rodrigo, aqui da Ótica Oise é tudo de bom. Coloca aí. Mais um versátil. Ah, versátil eu gosto bastante. O gatinho, né? O gatinho fica lindo. O gatinho é lindo, é uma peça que eu acho que todo mundo tem que ter pelo menos um gatinho. É verdade. Já tenho um, sou eu. Muito bom, muito bom. Boa. Mas todo mundo tem que ter um gatinho. Eu acho que é um clássico repaginado, né? Uh-huh, que era dos anos 60, 70. Voltou. Olha o desenho. Lindo. O formato do olho, ele é perfeito porque ele se encaixa bem no perfil de rosto fino, quando para quem tem o rosto um pouquinho mais cheio. Sim, a Valmira, olha, Valmira. Eu admiro a Mary, porque a Mary coloca um traje, porque ela é super elegante, ela é elegantérrima. E ela escolhe um óculos, coloca outro traje, a Mary está com outro óculos, porque ela tem uma coleção fantástica de óculos, tudo Ótica Oise, claro, né? E como olha, estamos chegando ao final do programa, né? Maravilhoso. Correu, né, Jorge? Né? Foi rápido. Muito bonito. Né? Olha, esse aqui, então, mais umzinho pode escolher. Jorge, eu vou botar um escadá aqui também, que eu achei também bem diferente. Essa puxadinha pro gatinho, ele realmente ele acompanha o perfil da sobrancelha. Sim, ele aparece, leva bastante mais a sobrancelha, mas aqui na, perto do ápice. Ela não, na lateral, ele cobre, quer dizer, fica um moderno, elegante e bem adaptado ao perfil do rosto. Aline, prova isso, acho que o bonde que também é lançamento. Também é bem diferente essa peça, muito diferenciada. Tem um recorte aqui bonito, né? E assim, olha, é uma peça mais suave no rosto, né? Não, essa tá muito bonita essa. Bem confortável. Olha que lindo que a Mary está usando. Esse é o escadá, lindo, uma cor lindo. Também no bordô, né? No marsala. Combina com bordô. Tudo, né? Combina com tudo, olha pra mim, continua sendo bordô. Gente querida, que bom tê-los aqui hoje no programa, sempre mostrando, participando como sempre aqui da mostra de óculos na Ótica Oise, né? A Mary. Tchau, Mary, até semana que vem. Até estamos encerrando o programa. Obrigada, Aline, prazer sempre. Alegria em tê-la novamente no programa, Aline, muito tudo obrigada, de bom. Obrigada, até semana que vem, até. Se Deus quiser. E não deixem de passar na loja, preencher o cupom que o nosso sorteio vai até o final do mês. E é um prêmio de R$500 em dinheiro. Dinheiro. Um não, dois, né? Não, um já são foi. Já, um já foi, pois é, mas eram dois, né? Do Dia dos Pais. Agora tem ainda, prolongando, mais um. Jorge, temos que ir embora. Que pena, né? Tava tão bom, tão animado. Tava programa, animado, né? Hoje. Mas eu agradeço a Mary, agradeço a Aline, agradeço a nossa modelo Palmira. Agradeço o Gustavo nosso... que está nos ajudando aí. E desejo a todos uma boa noite e um bom final de semana. Ok, o mesmo desejo a todos vocês, aos nossos telespectadores, a você, Gustavo, que é o nosso cinegrafista de hoje aqui no programa. Muito obrigada, viu? E a você que está em casa, nossos queridos amigos, um beijo grande e até semana que vem, ok? Até lá. E não esqueçam, sempre... na TV Galega, né? O programa da Valmira conta com o apoio de Ótica Oise, 67 anos cuidando da visão do blumenauense. Elétrica Zata, atendimento personalizado, Rua Paris 190, Itoupava Norte. Biotec Ortopedia Técnica, protesista e proprietário
Diogo Richards, Rua Alvin Schirader, 223, Sala 601, Blumenau. Salão da Dorle, Edifício Brasília, 7º andar, Sala 70.